europeus, portanto, do quadro comunitário 14-20, estive a explicar e comunicar com os presidentes de Câmara e não só com os autarcas socialistas o que é que ainda podemos fazer para ter acesso a alguns fundos, particularmente os fundos não tradicionais. Essencialmente, a minha mensagem é perceberem que nós não podemos continuar a ter uma política partidariza dos fundos europeus. Os fundos europeus são em si mesmo europeus, são para todas as regiões europeias. E, ou também tive o cuidado de explicar-lhes que vão ter à sua disposição, vai ser aprovado agora já no plenário de maio, um regulamento e um relatório muito importante diz respeito ao ITI e ao CLD, onde existem 350 milhões disponíveis e onde as pessoas vão ter que juntar forças para trabalhar em conjunto para ter acesso a esses fundos. Particularmente interessa-me que seja percebido pelo poder regional e a nível nacional também que as autarquias, de facto, têm de ser ouvidas quando se definem, digamos, os objetivos para o nosso futuro das nossas regiões. Esses objetivos implicam forçosamente que o poder local tenha alocado parte dos fundos, o mínimo deveria ser 20% dos fundos alocados para as autarquias. Tem que ser garantido que, de facto, esses 20% vão ser alocados às autarquias, ao poder local, porque passam por grandes dificuldades e também eles têm um projeto político que tem que ser executado. Outra minha preocupação grande da minha parte é ter o Partido Socialista da Madeira a participar no Europa pós-2020. Chegamos ao acordo que iremos ter um contributo forte do Partido Socialista da Madeira para precisamente orientarmos a política europeia e, no nosso caso, interessa-nos as regiões ultraperiféricas e, portanto, creio que vamos ter aqui um bom trabalho, uma aproximação grande da Europa à região e vice-versa.